coisas aqui, ó. Deixa eu achar essas coisas aqui pra me dar um tiro hoje aqui. A caixinha do Red Dot, pra mostrar pra vocês, ó. Red Dot top. Na verdade, eu vou fazer um vídeo aí mostrando o Red Dot pra vocês. Beleza? Claro! A nossa querida, nosso presentaço aí que nós ganhamos da Rifle Scroft Luneta. 3x9 com adjetivo de 40, cara. Lunetão. Ah, e o nosso presentinho aqui que nós ganhamos. Nosso parceiro Ronaldo também, mesmo que deu a luneta da Rifle Scroft. Aqui, a nossa caixinha de chumbinho. Vamos fazer uma montagem. Suporte, viu? Da câmerazinha. Aqui a câmera. Top. 1x40. Aqui a tampinha dela. Na verdade, a gente tira, galera, essa tampinha aqui. Vocês estão vendo? Ó. Os caras ficam falando que a hype é fraca, mas eu não acho a hype fraca, não. Eu sei que não é muito são hype. Na verdade, só tem dessas daqui pra vender agora. Tá foda. Já aqui na... nós temos aqui minha caixa de bala. Então, bora aí, galera, mostrar aí. Nosso Red Dot. Vou tirar aqui a tampinha dele. Bora lá, rapaziada. Vou mostrar esse aqui pra vocês. Tá ventando, galera. Tá querendo chover. Aí, galera. A luneta aí, ó. Da Rifle Scroft. Beleza? Lunetão. Pra vocês verem. Aí. Vou botar lá no boi. Olha só a lonjura aqui. É porque ela aqui, ela puxa até o... ela tem um zoom aqui, ela puxa até no zoom... no zoom 9, Bom, rapaziada, agora vamos pro que interessa. Eu quero falar a distância que eu regulei meu Red Dot, galera. Eu regulei meu Red Dot com a distância de 8 passos, cara. 8 para 12 passos. Você fazendo esses passos aí, regulando ele para 8 para 12 passos, você consegue acertar até 30 metros de distância. Então, vamos lá, galera, fazer aqui nosso testezinho. 9, 10, 11, 12, 13. 14. Vou botar essa distância aqui. E vamos atirar com o Red Dot agora. Vamos botar bem no meio do ângulo. Beleza, rapaziada? Bom, rapaziada, tá aqui, ó. Muniçãozinha Stanic. Agora nós só que faz assim. E pronto. Agora vamos enfrentar o nosso disparo. Pra gente ver. Daqui. A doidura, só. Ó, não acredito não que isso aqui varou isso aqui, velho. 22 tem potência, hein? Tu é louco. Botei bem no meio, galera. Só deu um descontinho de nada. Porque eu dei uma tremidinha. Tô tirando sem ser apoiado, mas no meio foi.
de Dot é bom demais, cara. Você tá louco? Não. Olha aí. Rapaz, aonde que o Red Dot, aonde que a luz dentro do Red Dot bate? Eu vejo só a pancada de bala. Olha, ó. Vamos lá, um juro excelente, só pro cara derrubar a caixa. É doido. Mas que é melhor? Melhor não, chefe. Já bateu, fui comer. História. Porque eu tremo, eu não tô tirando apoiado. Rapaziada, isso aqui que é uma coisa, hein, cara. Red Dot é top demais, velho. Viu? E custa desregular. Muito top, gostei. Red Dot aprovado. Então, rapaziada, é isso aí, só. Na verdade, não tava fazendo nada mesmo em casa. Rapaz, sabe, vou cuidar de fazer um vídeo aí pra rapaziada aí. Então é isso aí, galera. Espero que vocês gostaram do conteúdo aí. Beleza? Deixa seu like. É. Tá aí a lunetona dona aí. Aí fica top, hein, cara. Tá brincando com a luneta. E é isso aí, rapaziada. Vamos junto e misturado. Valeu, galera. Tchau, obrigado.